E aí, pessoal? Esse é o piloto do nosso novo vlog Double KO. Um dos pilotos. Eu sou o The Overlord, do site do blog Mundo 2D. Eu sou o Edu, do canal Cami Player. Nós vamos começar discutindo um pouquinho ali sobre dois jogos. Street Fighter Cross Tekken. Eu já joguei algumas vezes, eu tenho o jogo. Então vamos começar falando de quem teve menos experiência, né? Então, eu joguei uma vez só. E usando métodos escusos, nós jogamos com todos os personagens já. A gente já jogou, mas nós jogamos em junho desse ano, tá? Esse vídeo, espero que seja publicado antes de junho. Se for junho, você altera a piada para dezembro. O que eu gostei do jogo foram os personagens. Eu achei que teve bastante personagem legal de ambos os lados. Eu achei que a jogabilidade do jogo ficou muito boa. O Street Fighter Cross Tekken é um jogo que é baseado no sistema de tags, ou seja, você usa dois personagens. Você pode jogar sozinho, mas ele tem uma ênfase muito grande em você jogar com os amigos. Do que você viu? Assim, qual é a lembrança? Ah, parece que é um jogo antigo, né? Qual é a lembrança legal que você tem assim do Street Fighter Cross Tekken? Eu achei muito legal essa dinâmica de você ter as duas duplas de jogadores e trocar de personagem no meio da luta. Eu gostei dessa, parece, acho que é a melhor lembrança pra mim. Nós fizemos um combo super bacana. A gente tá jogando de Cody e Gar. Jogamos no futuro, tá? Futuro. No futuro. Eu não lembro, você começou com o Cross Rush, que é uma sequenciazinha meio Marvel, assim, que você faz o fraco, o médio, o forte, e aperta mais o forte, aí pá, joga o cara pro lado e troca o personagem. Eu entrei com o Cody, com o Guy, desculpa, fazendo aquele golpe do Guy que eu esqueci o nome. Entrei dando um soco médio, mais um furacão, e assim foi um combo que a gente achou incrível, né? Eu sei que se você costuma jogar o jogo, você deve estar dizendo, meu, fizeram só isso, custaram uma bala fazer isso, eu consigo fazer coisa muito mais impressionante sem gastar bala, eu sei. A gente não é noob. E pra gente foi incrível, tá? Não desmereça, foi massa. Temos que falar de uma coisa diferente, vamos falar então de jogo antigo. E aí eu quero perguntar assim, das suas lembranças e da sua impressão sobre um jogo que é chamado Power Athlete ou Deadly Moves para Super Nintendo e para Mega Drive. Eu acho que eu nunca joguei esse jogo aí. Tu nunca jogou? Não. Bom, então vamos jogar. Olha isso, rapaz! Eu perdi pro tiozão! Tiozão com o bigodinho do... Como é que é aquele personagem, cara do filme? Desejo de matar. Ele fez o golpe do Brian ali, saiu girando, cara. Até um brado dele igual. Meu Deus do céu, joga ele, velho. Primeira luta, já venci o primeiro round. Como é que você se sente perdendo pro tiozão de bigodinho e tanga? Eu fiquei com pena dele. Eu quis dar um round. Eu ainda não me conformo que o Brian Battler é um clone do Warren de Power Athlete. A mesma musiquinha do jogo é legal. You lose! O segredo pra agarrar ele quando ele faz um brado é você levar o primeiro hit, porque quando você leva o primeiro hit ele dá um delay pra soltar um segundo. Eu não vou tentar levar um hit, cara. Melhor não, né? Ah, porque ele também tá treinando. Também tá ganhando XP, lutas, né? Deve tá. Ele tá batendo em algum outro palco, coitado, hein? O cara numa jangada menor. O segredo aqui é começar pulando pra cima dele e já ir me dando uma voadeira aqui, ó. Ele me agarrou duas vezes em seguida! Como é que
vou ganhar disso. Não tinha segredo. Estamos pegando jeito. Vou dar um mergulho nesse mar ali se eu vencer esse velho. Yes! É só socar. Sim, se lida com mulher. Amor, carinho e compreensão. Amor, carinho e compreensão. Sim. Foi um Double Kill! Boa! Venceu a luta que teve Double Kill, cara. Venceu a luta que teve Double Kill, é o poder do Double Kill. Pega a caneta de papel ali pra anotar o password. Muito bem, clone do Ryu. Vences. Nem vi essa magia dele. Nem vi a magia dele. Nem vi a magia dele. Eu vi ele fazendo uns break maluco e... Olha isso, rapaz! O Galoon é um monstro, uma máquina de lutar. Eu nem mereço ter o nome lembrado. Ha! Ha! Esse bônus é difícil! Tá maluco? Tá mais na luta ainda. Tá na luta. Se vincou. Mas foi o Barak então. Mas foi o Barak. O que foi isso? Olha isso! Eu não sabia disso. Faz doido pra fazer um golpe. Eu vou ter muito cuidado por essa. Que isso? Por que tinha um moleque pra ser matado? Você tá um galão. Ele gosta de apelar aquela magia dele. Cuidado. You are number one fighter. Jogamos. Eu acho que eu já tinha jogado na verdade, mas já não lembrava mais. Eu gostei do esquema de progressão dele, de você ir enfrentando os personagens mais fracos, assim, pregando habilidades. E é um sistema bem interessante que não é explorado muito no... Naquela época que saiu o Street Fighter 2, foi uma onda assim, de várias empresas copiarem, e aí saiu vários clones, alguns fizeram sucesso. Esse, ele morreu, assim, ele veio e não fez muito sucesso. Mas ele tinha essa coisa muito diferente, muito criativa, puxando ali lá da sua infância, de alguns minutos atrás. Quais são as melhores lembranças que tu tem ali? O que mais marcou no Power Moves foi o nosso herói. Nosso herói. Um personagem muito marcante, que é o personagem Warren. Vocês não conhecem o que é um personagem legal de jogo de luta se vocês não jogaram esse jogo e não conhecem o Warren. Mas tem mais alguns. Tem eu posso lembrar quando acabamos de jogar. O Buô, sim, que é um Pokémon, que é a única coisa que ele fala durante a luta. Buô. Galoon. O jogo tem um chefão lá, o Ranker, e nós jogamos Versus. Tu viu que não dá pra jogar com o Ranker. Uma das minhas grandes frustrações quando moleque. Pô, eu queria jogar com o Ranker e não conseguia jogar com o Ranker. Apenas recentemente eu descobri que pra Mega Drive existe um password que tu consegue jogar com o Ranker. Eu ainda não joguei. Isso vai ficar para um futuro próximo. Vou experimentar pela primeira vez o Ranker Power Moves. Jogo que se você não conhece, você vai conhecer. Vai conhecer. Vai conhecer. Tem você que conhecer. Precisa conhecer. Precisa conhecer no mínimo o Warren. Pra conhecer o Warren. Certo? Então beleza, então acho que com isso a gente encerrou as nossas lembranças de um jogo antigo e de um jogo novo. Mas ó, Warren, grande herói. E nós vamos nessa. Até a próxima. Isso aí, valeu. Então, eu ia dizer que
que o Warren, ele é tipo assim, ó, a empresa que fez o jogo da caneca, os caras foram ao redor do mundo. Aí chegaram lá, pô, tem que ter um nativo, tem que ter um cara daqui. Aí tinha um tiozão que tava conduzindo o barco dele. Os caras pegaram o tio, tiraram uma foto dele e botaram o cara no jogo. Tiozão barqueiro.